Opa, beleza? Tudo certinho com vocês? Vocês viram aí nas imagens anteriores o trânsito que tá aqui na rua Padre Nestor de Alencar entrando aqui na estrada de Cucurana. Esse trânsito aí passou mais ou menos umas 3 horas para poder voltar à normalidade. Então a gente foi obrigado a pegar esse desvio aqui na rua Cruzeiro do Sul e em direção ao conjunto residencial Praia do Sol. Dá uma voltinha lá para mostrar a vocês e dar um tempinho por lá também para poder, sabendo eu já, né, que o trânsito quando começa na estrada de Cucurana demora muito para voltar ao normal. Então já um alerta aí para quem vem morar pro lado de cá nesses condomínios aqui da estrada de Cucurana, né, no Praia Bela 1, Praia Bela 2, Residence Ville ou Praia de Jangada. Quando o trânsito para ali na estrada de Cucurana, é negócio para horas para poder voltar ao normal. O que aconteceu foi um caminhãozinho que tava trocando pneu, furou o pneu, estourou o pneu, não sei o que foi. E esse caminhãozinho ficou parado em uma das faixas. Como a estrada de Cucurana é muito estreita, aí aconteceu todo aquele trânsito ali. Essa aqui é Rua Pôr do Sol, aí na frente aqui um pouquinho à esquerda, Rua Cruz Alta, não dá pra pegar porque tá interditada, é aquela rua onde a gente passa em frente à Academia da Cidade. Essa aqui é a Rua Coronel Dário Ferraz de Sá, Rua Coronel Dário Ferraz de Sá, esse nome grande aí, é o nome dessa rua aqui, que fica à margem aqui, circula, né? Aqui a parte da frente do conjunto residencial Praia do Sol. E essa rua que a gente vai entrando agora é a rua Alvorada. A gente vai entrar nela para ir em direção ao terminal de ônibus de Barra de Jangada. Mostrar a vocês aí um movimento noturno nessa região. Eu sou Adriano César, esse aqui é o canal Explorando ao Redor. E aproveita que o vídeo está começando agora e deixa teu like aí, viu? Esquece não. E vamos saindo agora da rua Alvorada. E vamos entrando aí na frente na rua Cruz Alta. E aqui o movimentozinho é grande, viu? Padaria movimentando um aqui na esquina, que eu tô passando do lado. Outra aí na frente do nosso lado esquerdo, vermelha. E aí tem vários comércios. E ali na frente tem um terminal de ônibus de Barra de Jangada. Aqui na frente, próxima à esquerda, a entrada do condomínio que tem aqui em Barra de Jangada. O cara dos ovos tá aí funcionando a todo vapor. Algumas lanchonetes aqui do lado do terminal, ao redor do terminal, funcionando ainda à noite. E lá na frente tem a UPA com algumas lanchonetes também, alguns quiosques, barraquinhas, carrinho de cachorro quente funcionando aí para atender o pessoal que está na UPA. E aí, tá gostando do que tá vendo aqui, ó? O movimento aí ao redor da UPA é grande. Movimento de comércio ainda, tem lanchonete, uma, duas, três barraquinhas ou quatro barraquinhas aí de lanches vendendo pra atender a galera que tá por aí, na UPA. E funciona a noite toda, pelo menos algumas delas funcionam a noite toda. E agora saindo aqui da Cruz Alta, entrando aqui na rua Criciúma, passando do lado do Colégio Sousa Leão, ou Leão da Barra. Aqui é a principal rua do comércio Barra de Jangada. Aqui já é mais iluminado, tem mais gente na rua, o volume de ônibus é maior, de carro também, né? E me diz aí nos comentários, tá gostando daqui de Barra de Jangada? Você moraria aqui nesse bairro popular, na região metropolitana de Recife, que é subúrbio, também distante do centro do Recife, mas por aqui, em Jaboatão. Nessa parte de praia de Jaboatão, dá pra desenrolar bem, dá pra arrumar emprego, dá pra morar bem, perto da praia e relativamente barato, né? Relativamente acessível o valor do aluguel pra quem vem morar de aluguel. Pra quem vem aqui adquirir imóvel próprio, também não é caro não. E tem bastante opção aí de condomínios, tanto aqui em Barra de Jangada, Cucurana, como lá em Candeias. Tem uns condomínios novos que estão saindo por aí, né? Eu falando assim, até parece que eu sou corretor, né? Até parece que eu entendo do assunto. Não sou corretor, não vendo imóvel, nem conheço ninguém que venda, beleza? Mas a gente tá sempre aqui falando das qualidades de morar por lá de cá. Tem muito problema também, como todo lugar do Brasil. E agora a gente saiu aqui do... Entrou no Leve Mais, já saiu do Leve Mais e vamos continuar aí nossa jornada. Entrei no Leve Mais,
fiz o que tinha que fazer e aproveitei e deixei essa parte no vídeo para mostrar a vocês aí como é que funciona aqui o estacionamento Leve Mais. Ainda não tô filmando dentro do supermercado, que eu não tive ainda coragem para pedir ou para me expor assim dentro do supermercado, que aí é mais complicado e quem tá bem próximo das pessoas. Nem sempre o supermercado vão deixar você fazer esse tipo de filmagem. Mas já estamos retornando aqui à rua Criciúma, né, que é a principal rua do comércio Barra de Jangada, e observa aí o movimento de gente, farmácia aberta, e vamos dar uma voltinha aqui por dentro dessas ruas e mostrar a vocês. E essa aqui é a rua Porto Alegre, essa aqui vai até a praia, até aquele areal ali da rua Padre Nisto do Alencar. E vamos dar a voltinha aqui, cortando ruas, entrando em rua e saindo em rua. Aqui por dentro, mostrar a vocês aqui, ó. Tem esse restaurante aqui de esquina, a gente tem alguns lanchonetes aqui também à nossa esquerda, ali à direita. E vou entrar aqui, sair ali do lado da Batatinha do Galego, passar do lado, né, que nesse dia que eu fiz o vídeo tava fechado, e vim mostrar a vocês as lanchonetes que tem aqui nessa região. Essa região é assim, considerada um polo mais gastronômico, né, quando tá uma concentração maior de lanchonetes. Veja aí como é a ambientação, a pracinha, a iluminação, os prédios. Dá uma olhada aí, vê se gosta, vê se vale a pena morar por aqui. Eu gosto muito, né? Eu vim pra cá quando isso aqui ainda era mato, vamos dizer. Não era mato não, que já existia esse conjunto. Fazia um ano que esse conjunto tinha inaugurado. O que não existia aqui eram esses muros. Eram tudo aí aberto em relação do prédio. Você saia do prédio, já era aberto. Estacionamento, tudo aberto. Tempo que ainda a segurança existia no país. E aqui à esquerda, passando do lado, Batatinha do Galego. E aí na frente, a banquinha de Marcelo, amigo aí de infância. Tempo que era criança, a gente estudou na mesma sala ali no Benedito Cunha Melo, entendeu? Quando eu vim pra cá, início da década de 80, acho que em 1983, quando eu falo que não tinha muro, esses muros aqui dividindo os prédios de estacionamento não existia. Inclusive essa pracinha onde tem as lanchonetes aqui do nosso lado esquerdo, era tudo descampado, né? Mais na frente um pouquinho, era um centro, sempre foi um centro comercial, só fizeram mudar as fachadas, as aparências, e foram reformadas de anos para cá, mas muros não existiam. Era tipo um jardim dos prédios, logo depois vinha a entrada do estacionamento, que era totalmente de brita. Então você que já morou aqui, que foi criança aqui, me conta aí nos comentários, me diz aí como é que eram essas britas, se dava pra jogar bola e brincar nela, em cima delas, do estacionamento, porque era difícil, era uma quantidade de brita grande. Inclusive aqui na frente, ó, onde existia um estacionamento, aí esse estacionamento era todo aberto, era bastante brita que tinha no chão. E essa rua aqui é a rua Porto Alegre, não é isso? Rua Porto Alegre, aquela que leva até a praia. A gente vai mais na frente um pouquinho, dá uma paradinha ali, já saí de imediato pra vocês, que a gente tem uma paradinha na lanchonete do Célio, que fica à nossa esquerda. Olha aí, lanchonete do Célio, ali do lado esquerdo, lanche bom também nesse local. A gente já vai parar, já vai sair e seguir nossa jornada aí em frente, até ali naquela rua, a rua Padre Nestor do Alencar, que é na praia. E a gente continua na rua Porto Alegre. Lá na frente tá a praia de Barra de Jangada, aquele grande areal que tem aqui em Barra de Jangada. Aquele local também onde decola os paramotores. E a rua Padre Nestor do Alencar passando ali na frente. E me diz uma coisa, tá inscrito no canal? Se tu não tá inscrito no canal, faz tua inscrição, dá essa força aí pra gente. Se tiver gostando do vídeo também, deixa teu like, beleza? Dá essa força aí pra gente, valeu!
Olha aí, trânsito livre aqui na rua Padre Nestor do Alencar. O trânsito aí já dispersou, a estrada de Cucurana já está livre, a Padre Nestor do Alencar também. E agora a gente segue aí o fluxo em direção ao nosso destino. E eu agradeço a vocês que viram o vídeo aí até o final. Mas antes de concluir o vídeo, eu gostaria que vocês deixassem nos comentários a palavra trânsito livre. A frase, né? Trânsito livre. Porque assim eu vou saber que você assistiu o vídeo até o final e colocou lá a frase secreta. A frase secreta de hoje é trânsito livre. Então quem assistiu o vídeo até o final, vai deixar a frase aí nos comentários. Eu agradeço desde já a todos vocês e não esqueçam de deixar o like e se inscrever no canal. Então até o próximo vídeo. Valeu, fui!